Olá viajantes, bem-vindos a mais um vídeo no canal. Desta vez vamos levar vocês até a Patagônia na Argentina e mostrar várias imagens lindas. Vamos junto! Nosso primeiro trecho de deslocamento foi de Taboão da Serra, em São Paulo, até Campo Largo, no estado de Paraná. Pernoitamos no camping No Sol. Esta foi uma viagem de 386 quilômetros, passando por longos trechos de serra da BR-116, onde nós só podíamos andar 60 km por hora. Chegamos lá, cansados, descansamos para seguir no próximo dia até a cidade de Barracão, no Paraná, para parar no camping Recanto dos Amigos, bem perto da fronteira com Dionísio Cerqueira e Bernardo de Irigoyen. Uma vez passados pela alfândega, estávamos livres para pegar a Ruta 14 e descer o estado de Misiones em direção a Sacutupé-Rondô, na cidade de Oberá. Antes de chegarmos lá, faríamos uma parada no supermercado Dom Gustavo, perto da cidade de San Vicente. É um bom lugar para fazer as primeiras compras, coisas que você não pode trazer do Brasil para a Argentina, porque isso seria barrado na alfândega. Já paramos diversas vezes neste camping de Salto Berondô, um camping municipal. Não porque é muito maravilhoso, mas é porque ele fica numa boa localização. Na cidade de Oberá, você pode fazer mais compras, tem uma vinoteca, você pode comprar chip, pode pegar dinheiro de Western Union. É um lugar tranquilo, tem banheiros, nada é muito maravilhoso, mas quebra um bom galho. Do camping do complexo municipal de Salto Berondô, em Misiones, seguimos até a cidade de Yapeyú, na província de Corrientes, e fizemos pernoite no camping Dom Arturo. Isto foi uma viagem de 296 quilômetros. O camping Dom Arturo é bastante novo, ele fica bem próximo do camping municipal e ele promete ser uma boa opção no futuro. Ele já tem um ótimo banheiro, as instalações lá são muito boas, tem uma boa área, possui horário para tomar banho com água quente na parte do final do dia, tem pia, ponto de energia, tem uma parte gramada, plana, boa, e fica próximo ao rio. É um lugar bem tranquilo, silencioso e oferece um bom descanso. De Yapeyú, seguimos até a cidade de Gualeguaychú, na província de Entre Rios. Foi uma viagem de 490 quilômetros. Nosso plano inicialmente era pernoitar no camping Nandu Baisal, mas infelizmente nós não conseguimos ficar lá. Nós acabamos ficando no camping Cerro Índios, que não é um lugar que a gente possa indicar para outros campistas. É um lugar bastante precário, não havia nenhum chuveiro com espalhador, então era só um buraco na parede onde jorrava água fria. Também não estava muito limpo, havia animais soltos passeando pelo camping. Havia água potável que você podia pegar num tonel, mas não é um lugar que nós voltaremos, a não ser que não tenha outra opção. Depois da nossa permanência forçada no camping Cerro Índios, saímos na segunda-feira de manhã para ir até o centro da cidade de Gualeguaychú para tentar pegar dinheiro numa agência da Western Union. Porém, naquela hora da manhã, eles ainda não tinham dinheiro, teria que voltar à tarde, o que não estava nos planos. Pegamos o carro e pegamos a ruta em direção ao sul, passando por cima das pontes do Rio Paraná e passamos pela cidade de Zárate, onde paramos no Carrefour. E dentro do Carrefour havia uma outra agência de Western Union, onde conseguimos finalmente bufunfa sem nenhum problema. Continuamos nossa viagem em direção ao sul, para a cidade de Azul. A cidade de Azul seria a nossa última parada antes do nosso primeiro ponto de interesse, que era a cidade de Carué, perto das ruínas da Vila Epecuén.
cidade de Azul, seguimos até Caroé, ainda na província de Buenos Aires. Chegamos no camping Le Valle, na cidade de Caroé, e no dia seguinte seguimos até as ruínas de Vila Epecuén. Vila Epecuén foi uma cidade turística, um balneário com vários hotéis e piscinas, com águas termais, mas a cidade acabou sendo inundada por água salgada, o que danificou todas as edificações e matou todas as árvores que tinham por lá. O que ficou são as ruínas que são, embora tristes, são extremamente fotogênicas. Para se chegar do camping até as ruínas de Vila Epecuén, leva-se aproximadamente meia hora de carro. As ruínas da Vila Epecuén são indiscutivelmente impressionantes. As poucas construções que ainda estão de pé, como algumas partes da piscina, algumas escadas perdidas que não levam a lugar nenhum, as árvores retorcidas, mortas, que você vê claramente que elas foram plantadas, avenidas submersas, praças que não existem mais, uma fonte, um chuveiro, tudo isto é muito interessante de se olhar. Nós teríamos que voltar à noite para tirar fotos melhores ainda. Na bilheteria das ruínas, você pode obter um documento que autoriza a entrada durante a noite e a captura de imagens, inclusive para fins comerciais. Esse documento não possui custo nenhum e é bom ter caso você for interceptado por algum guarda de noite. Também traga uma lanterna, porque não há luz nenhuma que possibilite fazer belas fotos. Uma vez descansados, saímos do camping Le Valle em Caroé e seguimos até Pedro Luro, ainda na província de Buenos Aires, onde pernoitamos no camping La Salada. Isto foi um deslocamento de 280 km rumo à Patagônia Argentina. No 12º dia da nossa travessia, saímos de Pedro Luro e seguimos até Las Grutas, na província de Rio Negro, e finalmente chegamos na Patagônia. O deslocamento foi de 315 km. Na manhã seguinte, saímos de Las Grutas e seguimos até Neuquén. Pernoitamos no estacionamento do supermercado Xangomás, pois não encontramos nenhum camping aberto. O deslocamento desse dia foi de 397 km.
Eram 7 horas de domingo quando a gente saiu de Neuquén em direção à Vila Trafú. Infelizmente, o dia não começou bem, pois na Ruta 22, um alcoolizado atirou uma pedra contra o nosso para-brisa. Por sorte, o para-brisa não se quebrou por inteiro e conseguimos seguir viagem. O resto do dia foi sem surpresas e muita beleza passando pelo Vale Encantado. Depois de passarmos uns belos dias no camping Paloma Araucana, chegou a hora de pegarmos a Ruta Nacional 40 em direção ao sul. Nosso objetivo era chegar até em El Chaltén, mas até lá levaríamos mais vários dias. A próxima parada era na província de Chubut, na cidade de Lago Puelo, e ficamos novamente no camping El Fogón. No dia seguinte, retomamos nossa viagem. Retornamos à Ruta 40 e passamos pela cidade de Esquel. Lá, comemos um pequeno lanchinho na Praça de San Martín, antes de continuar a viagem na direção de Trevelin. Em Trevelin, ficamos numa vinícola de nome Nantifal, que também possui uma área para camping. Ainda no mesmo dia, aproveitamos para visitar os campos de tulipas que tem ali.
No dia seguinte, visitamos o Parque Nacional Los Alerces, que fica a 60 quilômetros do Camping das Vinhas Nantifal. O lugar lá é lindo. As imagens que nós mostramos aqui não fazem justiça ao local. No dia seguinte, nós saímos de Trevelin e viajamos até Rio Maio, ainda na província de Chubut. Fizemos pernoite no camping municipal, percorremos 401 quilômetros. Neste local encontramos o motorhome Olivia, da família VNE. De Rio Maio, seguimos até o Parque Patagônia e entramos pela portaria Canyon Rio Pinturas, na província de Santa Cruz. Como vocês podem ver pelas imagens, o local é muito desértico, não há uma vegetação, apenas estepe. A mesma coisa também se aplica à infraestrutura desse local. Não há uma mercearia ou uma loja, não há chuveiro, não há banheiro com água corrente. É tudo bastante simples. Neste parque também se localiza a Cueva de los Manos, mas que não chegamos a visitar. Nós fizemos uma trilha e chegamos até o cânion para tirar algumas fotos. No local existem estruturas que protegem contra o vento. Um campista que montar a sua barraca ali não será levado pelo vento. É quase desnecessário mencionar que nós passamos mais uma noite muito tranquila neste local e seguimos no dia seguinte em direção a Governador Gregores, que era a última parada antes do nosso objetivo, El Chaltén.
Depois de passar uns dias em Yaoshaoteng, chegou a hora de iniciar o retorno. Nossa primeira parada do retorno era El Calafate. Nesta cidade, começamos a sentir os primeiros efeitos da falta de combustível. Se formaram longas filas de veículos procurando abastecer, inclusive nós. Ficamos no complexo Punta Soberana, em El Calafate. Encontramos carne de carneiro no La Anônima da cidade e fizemos um churrasquinho. Uma pena que eu deixei a grelha no camping quando nós saímos. Saímos de El Calafate e seguimos 304 quilômetros até o Parque Nacional Monte Leon, ainda na província de Santa Cruz. Fizemos pernoite no parque e na manhã seguinte fomos visitar a pinguineira. Na manhã seguinte, saímos do Parque Nacional Monte Leon e fomos até a cidade de Comandante Pedra Buena, província Santa Cruz, e fizemos pernoite no camping Vial da cidade. De Comandante Pedra Buena, seguimos até Vila Radatili e fizemos pernoite no camping municipal da cidade. De lá, seguimos até a capital de Chubut, Rawson. Mas infelizmente nenhum dos quatro campings da cidade estava funcionando e tivemos que pernoitar num posto de combustível IPF. Esta não seria a última vez em que pararíamos em posto de combustível. Nesse local ficamos estacionados na frente da van Sonhos e Patas por Quilômetro. De Trelew voltamos para Las Grutas, na província de Rio Negro, e ficamos outra vez no camping Oasis. Também levamos a gorda para uma oficina para fazer um reparo de emergência. Com o trailer provisoriamente consertado, seguimos de Las Grutas até Trenquilauquén, já na província de Buenos Aires, e fizemos pernoite no posto IPF ACA. Nesse dia, percorremos 661 quilômetros porque nós tínhamos pressa de voltar para o Brasil. O dia seguinte foi um pouco menos ruim, mas ainda assim fizemos 534 quilômetros de Trenquilauquén até Ceibas, em Entre Rios. Outra vez dormimos num posto de combustível e no caminho sentimos os efeitos das enchentes da região. Mais um dia, mais um deslocamento longo de 550 quilômetros de Ceibas até Japeju. Ficamos novamente no camping municipal da cidade, que estava bastante afetado pela alta do rio Uruguai. Estávamos chegando em casa. O último trecho foi de Japeju até Oberá, onde ficamos novamente no camping municipal Salto Berondô. E de lá, no dia seguinte,
fizemos a passagem para o Brasil em Dionísio Cerqueira. De lá, de Dionísio Cerqueira, descemos até o sul para levar o trailer até a fábrica para uma revisão e vimos cenas desoladoras devido às enchentes. Chegamos em Timbó e entregamos o trailer para a revisão e para os reparos necessários. Hoje em dia, a Gota já está conosco novamente e plenamente funcionando. E estamos planejando a próxima viagem, que será até a Puna, Argentina. Se você quiser se juntar a nós e fazer parte da matilha, entre em contato. Espero que tenha gostado do vídeo e até uma próxima vez.